Foi um estádio repleto e pintado de preto e branco que recebeu a equipa do Boa Vista para o jogo de consagração. Os homens que perfilaram para a história foram os mesmos dos últimos jogos. Jaime Pacheco pôde contar com a equipa completa. Duda recuperou da lesão e foi titular, ele que esteve presente em todos os jogos do campeonato. Os primeiros minutos da partida mostraram um jogo de sentido único. Notava-se alguma ansiedade do Boa Vista, mas mesmo assim, logo aos 6 minutos, Litos chegou a estar perto do golo. Aos poucos, a equipa da casa tentou pôr em prática o futebol do costume e 3 minutos depois, Frechou cruzou bem, mas Silva errou a emenda para a baliza. Sentia-se que o Boa Vista estava a crescer e procurava um golo de várias formas. Petit tentou a sorte de longe, mas sem êxito. A pontaria estava desafinada também do outro lado. Num livre que podia ser perigoso, Luís Cláudio falhou o alvo. Mas o jogo estava destinado a ser decidido em lance de bola parada e a meio da primeira parte um livre de Sanches só parou mesmo no fundo da baliza de Paulo Jorge. Um golo abençoado para o Boa Vista, festejado por Silva e por todo o estádio, naturalmente, mas que, afinal, até foi apontado por José Soares na própria baliza. Depois do golo que abria as portas para o título, o Boa Vista relaxou um pouco. Apesar dos avisos de Pacheco no banco, o Aves tentou criar perigo, o remate de Jorge Duarte passou perto da baliza. O lance serviu de aviso, o Boa Vista voltou a assumir o jogo e Sanches foi procurando o caminho para o segundo golo, o tal que daria a tranquilidade e que quase surgia noutro autogolo, desta vez num desvio de Marco Aleixo para campo. O jogo chegou ao intervalo com um golo de vantagem para o Boa Vista, uma diferença que ainda não fazia sorrir Jaime Pacheco. Mas o início da segunda parte mostrou um Boa Vista demolidor dentro do habitual. Logo, no primeiro remate, Silva falhou por pouco, o 2-0. Mas a velocidade dos homens mais adiantados do Bessa estava destinada a fazer estragos. Pouco depois, Martelinho combinou com Silva, mas Marco Aleixo ainda conseguiu cortar a jogada para canto. Só que no pontapé de canto surgiu mesmo o segundo golo. Um golo tão festejado pela família boavisteira quanto contestado pelos jogadores do Desportivo das Aves. E com razão, ainda que Silva tente disfarçar o gesto, é visível que ele joga a bola com a mão ao não chegar de cabeça. Foi um dos poucos erros da equipa dirigida pelo árbitro Duarte Gomes no jogo do título. Mas, apesar de ser marcado com uma mão de Deus, que, como se costuma dizer, é brasileiro, o golo de Silva teve o mérito de parar a ansiedade dos boavisteiros, em especial do clã Loureiro, e fazê-los embalar de vez para a festa. Festa que ficou ainda mais segura com o 3-0 marcado por Wellington, a 20 minutos do final do jogo. Desta vez, a bola na rede já fez soltar lágrimas de uma alegria que já não podia fugir. E no topo do mundo, João Loureiro já festejava o título que muitos julgavam ser tão irreal e preparava-se para sair a surrealizar por aí em direção à rotunda da Boa Vista. O passe é muito bom, o Wellington joga à ponta de lança, mas também é verdade que a defesa do Aves já estava a ver jogar. Até ao final, Sanches ainda atirou mais uma bomba à procura da baliza de Paulo Jorge, mas o boliviano não conseguiu marcar na festa, apesar de os dois primeiros gols terem saído daquele pé direito. Em todo o jogo, Boa Vista fez 13 remates contra 4 do Aves. Nos últimos instantes, um desvio de Litos esteve perto de enganar Ricardo, mas a bola ficou mesmo nas mãos do guarda-redes e o título também ficou bem seguro. Os boavisteiros não deixaram escapar a festa que tanto tinham desejado. O resto, já se sabe, uma enorme euforia pela noite dentro.